Meus amigos, boa noite. Tudo bem com vocês? Comigo e com minha família está todo mundo muito bem, graças a Deus. Hoje estou aqui gravando um vídeo, fazendo aqui uma fogueirinha para animar. Estou em casa aqui na minha área, com os meus bichos e só curtindo aqui uma fogueira, né? Pedro resolveu fazer uma fogueirinha aqui pra gente curtir. Vou mostrar aqui de perto. Ali o Pedrão. Nós, como sempre, com nossos chinelos. Ali. Sempre trabalhando com nossos chinelinhos. Aqui, povo. Aqui, que show. Isso aí. Ó, que bonito. Quem não vai gostar é os vizinhos ali que estão com roupa. Meu Deus. Mas enfim. Ó, que legal. Só um momento. Tô aqui mostrando. As plantinhas também não vão gostar não, porque eles não gostam de calor. Ó o Pedrão aí para aumentar mais o fogo. Colocando madeira. Oh! Nossa! Manda madeira, Pedro. Manda madeira. É isso aí, meu povo. Fala, meu povo. Hoje é festa julina aqui em casa. Eusa. Cristian tá com vergonha. Bob. A Luna. A Magrela. E esse é o Torão. É o Bob. Esse é o da Nayara. Estamos aí fazendo um vidinhozinho aí. Fazendo um vídeo. Fazendo uma fogueira. Só mesmo para distrair mesmo, porque é mais madeira aqui de casa. O Bob. Quem viu o Bob pequenininho, ó. Olha o tamanho dele já. Olha o Grayson. A moto. Ih, a moto tá ligada. Tem que desligar a moto. Se não desligar a moto já era, a bateria. Vou sentar um pouquinho aqui na... Então, gente, quem não for inscrito no canal, se inscreva. Deixa seu like aí pra dar uma força a gente aí. Beleza? Estamos aqui. O Bob aí sempre junto com a gente aí. Nayara aprontando lá, ó. Nayara não para quieta, mano. Hoje é dia dos cachorros soltos aí. Então é isso aí, gente. Se inscrevam no canal, deixa seu like, tá bom? Compartilhe com os amigos aí. Eu só fiz um vídeo só pra botar no... pra vocês verem aí. Entendeu? Ali embaixo do fogo ali tinha um toco velho já. Um toco que eu vou
Esse quintal todo eu vou cimentar ele. E ali tinha um toco ali de uma árvore que tinha aqui perto de cajueiro, que foi arrancado. Aí então, quando fica cavando no chão, fazendo um buracão aqui no chão, botei um fogo ali pra ele morrer de vez, entendeu? Aí botei pouca madeira, mas daqui a pouco já tá acabando já o fogo já. Essa madeira grossa que eu botei aqui agora, não sei se dá pra ver aqui, ó. Essa aqui, ó, onde tá meu dedo, a madeira tá com cupim, então rapidinho vai embora. Entendeu? Minha motinha, minha cabritinha. Olha a Nayara brincando. Elza. Olha o Grayson. Aí. Esses dois aí, cachorros, esses dois cachorros nunca param quietos, mano. A Luna do Grayson e o Bob é da Nayara, que nós demos de presente pra ela, eu e a Ilse. Aí, ela não para quieta mesmo. É o Bob, não para quieta, é da Nayara. E a Luna é meio paradona, é o Grayson. Filha, o que foi? Foi a mamãe? Dá tchau pra ela, gente. Despede do vídeo aí, Ilse. Ilse. Despede do vídeo aí. É isso aí, meu povo. Até a próxima. Olha lá o passarinho batendo asa, querendo voar. Gente, não parei com o chinelo não, tá? Tá só dando, nós demos uma pausa aí com o chinelo. Tô aqui, falta de material, tô esperando o material chegar. O material chegou. O material aumentou muito, mano. Muito material de chinelo aumentou muito. Mas não paramos com o chinelo, só demos um tempinho aí. Mas quem quiser fazer encomenda, estamos aí ainda com encomenda. Tá bom? Não tenho muita variedade de cor. Pra vocês verem aí, não tô com muita variedade de cor. Mas o que tem aí, tô aceitando encomenda. Beleza? Nossos amigos aí que entram no canal aí pra ver o meu chinelo, minha fabricação de chinelo. Eu não parei com o chinelo, tá? Eu tô botando uns vídeos aí, mas que tem nada a ver com chinelo, né? Mas estamos aí com o chinelo ainda, tá em pé ainda, não morreu não. Tá bom, gente? A minha maquinária aqui, ó. Tem esse tá tampado, esse aqui de fazer as estampas, como esse aqui, ó. Tem esse com estampado esse, tem esse do Botafogo. Esse aqui não. Tem esse do Botafogo também. Tem aqui de lá, ó. Aí de cima. Os infantis. Tá bom? Então eu não parei com o chinelo não. Eu só não tenho muita variedade de chinelo pra mostrar a vocês aí. Beleza? Então é isso aí, gente. Não esqueça de inscrever no canal. Deixar teu like aí. Beleza? Compartilha com os amigos aí. E a fogueirinha tá rolando solta ali, mano. A Luna lá solto, porque os cachorros tá vindo preso agora. No canil deles lá atrás. E à noite eu solto os dois. Por isso que a altura aí. O Bob tá lambendo o pé da Nayara, não tá gostando não. O Bob não para quieta, mano. Tem só tamanho. Vai estar com só 7 meses só ele, mano. 7 meses. Aluno que já é... Aluno tá com 1 ano e 1 mês. Vai fazer 2 meses já, 1 ano e 2 meses. Beleza, gente? Fica com Deus aí. Tá bom? Depois, no próximo vídeo, vai ser segunda etapa de Elza e Grace aprendendo a andar de moto. Segunda vídeo, a parte 2. Beleza, gente? Grace está empolgado com a moto. Não quer deixar vender a moto para aprender a andar de moto. E a Elza também. Mas não quer deixar vender a moto para comprar um carro, não. Vendo sim. Quem quiser aí comprar, tá vendo, hein, pô? Ó, tô vendendo a bizinha aí. Tô vendendo a bizinha aí, ó. Toda inteira. Toda inteirinha.
tô vendendo ela para dar uma entrada no meu carro. A vida tem que progredir, né? Aí. Tá toda inteirinha. Beleza, gente? Fica com Deus aí. Um grande abraço. Fui.